Olá, amigos, espero que estejam todos bem. Já não costumo falar nos vídeos por causa da minha querida filha, que vão ouvir durante a gravação deste vídeo. E normalmente são guias mais rápidos. Portanto, como têm-me pedido para fazer um vídeo de temperar o equipamento, é isso que eu vou fazer. Eu até tive a oportunidade de sair alguns itens que estão a ver aqui, que realmente quero mudar os estados. Portanto, carregando no item, vocês têm a opção tempera. Ou tempero, ou temperar o equipamento, tempera, ou cá em baixo tem o ícone e este íconezinho e podem ir à oficina ou carregar no Y e ir diretamente então ao menu de melhoria de equipamento. Temos logo embutir, que é meter a gema no equipamento, que não é este que nós queremos. Depois temos de empoderar, que é simplesmente com as runas nós podemos alcançar, é como se fosse um encantamento no equipamento e fica desbloqueado para sempre, mesmo que mudes o equipamento, fica sempre ativo. Portanto, quanto melhor, mais poderoso fica então o encantamento. Depois temos a tempera, que é o sistema então, que eu vou explicar muito rapidamente. Portanto, nós temos o nosso próprio equipamento que está a mostrar ali, por exemplo, o shield, arma. Pernas, cabeça, e nós temos ali em cima os status. Portanto, eu por acaso tenho um item que eu realmente quero engravar, portanto, temperar, é o meu peito. Portanto, o meu chest está aqui, é o status, e o especial. Portanto, temos aprimorado, que é os status principais, que é o normal, e depois temos o especial. Depois, naquele mais ao lado direito, é que temos o equipamento. Atenção que o equipamento tem que ter o mesmo poder com o equipamento que nós temos equipado, não dá para meter poder inferior ou superior. Por exemplo, ele também avisa que o equipamento vai ser destruído, portanto é preciso tomar atenção. E nós vemos aqui, ao selecionarmos o lado esquerdo com certinho, nós podemos então temperar com os status que nós queremos. Os status. Eu aconselho vocês a guiarem-se pela definição do próprio jogo, que ele diz o que é melhor para nós utilizarmos para o nosso pack. Portanto, eu sou tanque, portanto sou guerreiro do escudo, e é isto que ele me diz que eu tenho que ter a mais. Ora, o meu equipamento já tem um bocadinho mais de redirecionamento, e aquilo que eu ia equipar não vale a pena. E tem recarga. Ou eu vou para o Omni ou recarga. Portanto, não vale a pena estar a alterar estes status. Mas os status especiais, o meu equipamento não tem nenhum. E o equipamento que eu ia destruir, que é este que eu tenho selecionado, já tem portanto, estas atribuições especiais. Então é isso que eu quero fazer. É preciso esta pedra, que esta pedra ou compramos nas várias tipos de opções, ou então destruindo o equipamento, que eu explico já como é que eu faço. Vou só buscar aqui então ao banco a pedra que preciso. Depois é preciso, quando a gente vai buscar ao banco, é preciso desligar o menu e voltar a ligá-lo, que é para a pedra aparecer. Infelizmente eles não aparecem automaticamente, não sei porquê. Pronto. Então o peito, escolher o peito com especial. Tu podes ver se o peito tem status. O peito não, o equipamento tem algum tipo de atributos especiais, vendo aquela estrelinha verde que está por baixo. Não sei se estão a reparar, tem ali uma estrelinha verde por baixo. Portanto, o meu que está equipado não tem, e aquilo que eu vou destruir tem. E então tem ali uma estrelinha verde, significa que tem um atributo especial. Eu vou temperar agora, que é para ficar então com o meu equipamento, e o meu equipamento também agora ficou com uma estrelinha por baixo, que lá está o status especial. Pronto, e é este é o sistema de tempera. Que é assim que funciona. Portanto, ou nós decidimos destruir o equipamento que temos, ou então a melhorar o nosso. Portanto, para destruir tens que ir ou vender, é mesmo vender, e depois selecionar o equipamento que queres, e depois tens uma chance de ganhar estes materiais para crafting, para criação de itens, ou para melhorar o teu equipamento. Pronto, espero que este vídeo tenha sido uma coisinha simples, rápida, para tu entenderes como é que funciona o sistema, e vejo-te num próximo vídeo. Tchau, tchau!